Pessoal, eu sou João Sebastião, meu nome é JS. Eu, tradicionalmente dou essa palestra tanto no Python Brasil, às vezes no Fizzle também. O que é a palestra de meta Python? Ela não chega no nível da palestra do Guto, né? Mas é legal porque foi interessante essa palestra do Luciano Ramalho logo antes, porque é uma continuação natural desses assuntos que ele estava mostrando. Né? Como é que a gente usa essa história de, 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 desses atributos under-under, dessas transformações do Python, decoradores, para fazer coisas que em geral a gente não consegue fazer na linguagem. E ao palestra, é uma palestra que ela não tem um roteiro fixo. Para a gente ver mais ou menos uh, coisas interessantes. Eu vou começar com um exemplozinho que tem alguns anos já. Provavelmente alguns de vocês já viu Pode ser óbvio para mais alguns de vocês. Mas é. Uh, mostrei pela primeira vez uma palestra relâmpago no, no, no Python Brasil no Rio de Janeiro. Que é o quê? Uh, eu gosto muito de Python. E, e eu não gosto muito de de outras linguagens que misturam dados com comandos, em particular quando você olha uma linha, você não sabe se aquilo está chamando um comando, se está usando dado, depende das aspas para cá, aspas para lá, o que está acontecendo ali. Né? E o que acontece? Às vezes você tem shell scripts que fazem isso. Né? A linguagem shell é uma linguagem particularmente complicada, que você tem uma sintaxe diferente para cada comando que você quer chamar, uh, você tem operadores diferentes que fazem coisas para manipular os dados. Então, às vezes coisas que são triviais em Python são difíceis de fazer em shell script. Por outro lado, às vezes tem coisa que você faz em 5, 10 linhas shell script pode parecer que em Python vai ficar muito mais complicado. Você vai ter que fazer uma coisa... Uh, cada coisa que você só digita o nome de um comando externo no, no shell script. Em Python, você tem que fazer um os.system ou os os.popen, não sei o quê. Uh, e... Eu não lembro se o Luciano mencionou aí, mas entre aqueles under-under das classes de Python, um que a gente tem é o getAttribute, o getAttr. O que, que ele faz? você pode customizar a recuperação de qualquer atributo de um objeto Python. Ou seja, você tem um objeto Python, ponto, alguma coisa. Esse ponto, alguma coisa, você quer... se pode gerar o atributo dinamicamente. Então, frameworks fazem uso disso. Você pode fazer uma consulta de um atributo no banco de dados só na hora que o código tenta usar o atributo. Mas você pode executar código nessa hora. Você pode pegar o atributo de uma fonte que está escondida, ou você pode simplesmente... Uh, deixa eu pegar ela aqui é esse aqui é o rip shell script shell rip aqui tá? e todo o código que você precisa para fazer isso que eu estou falando por exemplo para invocar um, um comando do shell em uma linha em python é isso aí eu tenho essa classe exec immediate, aqui é um exemplo mais complexo que tem embaixo tá o que, que eu faço eu instancio essa classe e eu ganho um objeto S que eu ponho S, ponto, nome do comando, o nome do comando é executado automaticamente. Então, se eu tenho um script de 10 linhas em Shell script, eu posso fazer o mesmo script de 10 linhas em Python. E aí eu sei que meus dados estão dentro de aspas. Eu sei que uh, se eu preciso redirecionar a saída para algum lugar, eu tenho como redirecionar. Tá? Eu só importo isso aí. Claro que você pode deixar um pouco mais complexo para pegar os dados de saída com P open. Então. Esse aqui só, só executa os comandos. Né? Então eu vou demonstrar isso aqui ao vivo. Uh, Ctrl-C. Venho para um Python aqui. Um... Ctrl-Shift V. Tá? E eu tenho agora um S, eu simplesmente ponho o nome no comando Shell. Ah, não importei o um módulo OS, né? Eu tenho aqui import os. Tá? Tá então qualquer comando Shell que eu digitar aqui que não precise de parâmetros, simplesmente fazendo isso aqui com três linhas de Python. Tá? ele funciona qual que é a mágica eu uso o get tá na verdade seria incorreto aqui esse exemplo é velho eu estava confuso né você pode usar o get attr tá? qual que é a diferença do get para uh, o get o get só é chamado se o atributo que você quer customizar o acesso não está presente no seu objeto Tá, então se eu tentasse pegar um, um atributo que já existisse na minha classe com getATTR, com get ele ia pegar esse atributo e só ia chamar isso aqui para atributos novos. O getAttribute não, ele é chamado para qualquer acesso a atributo. Então você pode customizar inclusive acesso a atributos que já existam. Tá, e... Então aqui começa a dar uma ideia do que você pode fazer. Você pode ter um, um objeto que pode ter atributos em qualquer lugar, do outro lado do mundo, e no seu programa você está usando. Tá? Aqui para baixo tem outros exemplozinhos da mesma coisa, só que eu podendo chamar com parâmetros, por exemplo. Né? Então eu uso um S.popen, leio a saída e retorno o, o valor da chamada aqui. Tá? Uh, então o exec delayed. Então se eu quiser... tá legal, eu quero fazer a mesma coisa, mas eu quero o conteúdo como, como string daquele S que eu peguei. Tá? Copiei aqui. Opa. Acho que vou colocar o um mouse, gente. Aqui. Acho que eu acabei de cortar fora meu texto aqui. <laughs> Oi? Ah, pode ser o isso. Eu, eu, eu dei esse negócio aqui de colapso. Alguém usa esse filtro de colapso nos s Acho que é coisa mais. Alguém inventou e olha que bonitinho. né? Mas não... <laughs> então está aqui. Né? O SHP também só usa o módulo OS. E SHP.ls. Ele me retorna o ls como uma string. Né? Então posso dar um print aqui. Ok? É, mais rápido responder dúvidas, vocês perguntarem agora. Não vai dar, vocês não vão conseguir perguntar, lembrar depois e perguntar depois. Está tudo ok? Muito fácil? Vamos lá. Não, é, é difícil. Né? Se, você tem, se você tem um programa Shell que faz uma coisa muito específica, em geral esse programa vai ter uma biblioteca. Então, depende, se de você está fazendo um projeto que vai ser um script de 10, 15 linhas, vale a pena você invocar ele externamente, um projeto, processo com o OS subprocess. Se é um projeto maior, é você, interessante você fazer interação com a API, com, com a biblioteca do projeto. né? dar exemplo? uma classe C que verifica todos os servidores na cria e fica observando eles muito rápido. tá, é, uhum. não é duas coisas, né? Você tá tendo uma confusão aí pequena, e O CPython é esse que a gente está usando. O CPython é a implementação do Python padrão da Python Foundation. O Python que eu chamo aqui no console, que eu chamo Python, que é o que vem compilado da Python org, é o CPython. Você está confundindo com. É, você está falando do Python, eu acho. Python, é né? Isso. É. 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 é, é então Python. Não, não há necessidade, tá? Você pode, inclusive, o Python ele facilita você chamar a sua função. A função em C está pronta, está funcionando. Você pode usar o Python para fazer a ponte do, do seu script Python normal, chamar o, o, o que você já tem. Né? Não tem porque se já está funcionando. Agora, se você vai ter que ficar reescrevendo, reimplementando coisas lá, de repente você passa mais código para o para ficar mais fácil de entender. Uh, um outro exemplo interessante que eu tenho aqui é esse aqui. Eu já mostrei ele algumas vezes, mas ele também dá para mostrar rapidinho. Esse não dá para entender o código todo, mas dá para entender a ideia. Tem um negócio que chama tail recursion optimization. O que, que é? Algumas linguagens de programação eles têm um, um, um mecanismo que é o seguinte: quando se faz uma chamada recursiva de uma função a ela mesma, a chamada reconhece. Se a chamada recursiva foi a última coisa, a função não precisa continuar executando depois da chamada dela. Por exemplo, aqui eu tenho uma função fatorial. Eu estou sem fio, né? Tô. Tá. Então a função fatorial ela tem que chamar ela mesma aqui. né? E, e Então, se eu chamar ela com 10, ela vai rodar com 10, depois ela vai chamar ela mesma com 9. E não preciso voltar aqui depois, ela simplesmente vai executar essa expressão. Na verdade, essa aqui ela precisa voltar aqui. Ela, ela vai chamar aqui, vai ter o resultado dessa expressão. Né? E vai, vai voltar aqui. Então, essa aqui não funciona. Eu fiz um outro fatorial aqui que funciona. Então, essa aqui não precisa voltar. Ela faz essa chamada e não precisa executar mais nada aqui depois. Só que se eu faço isso em Python normal, o Python não tem como adivinhar que não tem nada depois disso aqui. Né? E, e Então ele tem. Para cada chamada de função, ele aloca um pedaço de memória, que é o, que é o stack. Ele, vai ele aloca um objeto que é um stack frame. Isso vai aumentando. Tanto que no Python normal, sem você parametrizar nada, você tem um limite de mil chamadas de função. Se passou desses mil limites, dá um, dá um, dá um call def exceeded lá, exceeded. Okay. Uh, mas aí o que, que eu inventei? Inventei um jeito de você remover a coisa dessa pilha de execução quando está rodando. O que acontece? Eu crio um, um, um decorator, vocês acabaram de ver. Como é que funciona o decorator? Eu pego essa função aqui e anoto ela. E o que eu faço basicamente é. O código foi um pouco extenso para a gente explicar em termos de tipo, tempo de palestra, tá? mas dá para entender a ideia. O que, que eu faço? Eu pego a função e anoto quando está entrando. Eu ponho o um código para executar antes dela. Olha. Estou entrando na função que tem a função recursiva a primeira vez. Tá? Então normalmente o que acontece? A função recursiva ela é chamada. Aqui, quando ela chama ela de novo, ela vai criar uma outra locação na pilha, outra locação na pilha, outra locação na pilha. Até acabar a memória. Aqui o que eu faço? Eu anoto, eu anoto a chamada da função. Legal, estou entrando. A hora que eu vou entrar de novo na mesma função, em vez de chamar a função, chama a função decorada. Ou seja, vai cair nesse código do código do de novo. Aí ele verifica: opa! Eu já tinha entrado nessa função antes. E o que, que ele faz? Na verdade, em vez de chamar a função, ele põe dentro de um try except. Então ele verifica. Opa, a função que, que foi marcada, que ela pode ser chamada com tail recursion, está entrando de novo. É um tail recursive call. Tá. O que, que eu faço então? Eu levanto a exceção e pego de volta aqui. Aí eu chamo só a função fora da semana. Então o que acontece? Eu, uma, eu chamo a função, né? quando eu chamo a função ele é chamado a função decorada, essa aqui. A função decorada anota e chama e chama a função final aqui. Tá. O que, que ele faz? A hora que a função final entra, ela está nesse nível da pilha. Quando ela chama de novo, entra aqui de novo. Quando chega aqui de novo, é chamada a função original de novo, quarta vez. Só que quando vai chegar aqui a quarta vez, o que, que ele faz? Antes disso, aqui na terceira vez, ele fala: opa. Uh, não, senhor. A profundidade já é maior que um. Raise tail recursive call. Então ele descarta esses dois elementos da pilha. Os argumentos ele anotou aqui em variáveis. Então ele chama a função de novo com os mesmos argumentos que ela estava recebendo aqui, só que nesse nível. E no fim ele retorna o resultado da função só nesse nível. Tá? Então isso aqui eu, eu emulo em Python, uma coisa que só tem em linguagens funcionais bem mais simples que Python. Uh, é engraçado que, os dois dias depois que eu fiz isso aqui, eu achei um blog do Guido Van Rossum, Parece que é, que é um jogo do Guido comigo. Eu sempre, eu sempre que invento fazer coisa, eu vejo ele falando: Não, isso aqui não é para fazer em Python. <laughs> é? Para quem viu em outra parece o JavaScript, também teve exemplo desse. Né? E aí ele falando justamente que não ia implementar ter recurso em Python, porque não precisava. Na verdade, uh, é muito mais tranquilo você implementar em Python algoritmos que seriam recursivos, em linguagens tipo Scheme, em linguagens mais, mais teóricas, vamos dizer assim, que o pessoal da, que, que começou a programar, que veio da matemática, gostava. Muito fácil você fazer de forma interativa. Mas esse mecanismo aqui funciona, tem um testezinho aqui. Tá? Então, o que acontece? Se eu copiar e colar essas coisas aqui. Eu acho que eu tenho, eu tenho o executável dele aqui. Ah, é... Ele tenta fazer o fatorial de 999 e funciona. Ele tenta fazer o fatorial de 2000, com o fatorial normal, ele quebra. Um fatorial de 2000, com outro, também funciona. Né? Se não funcionasse, daria essa mensagem de erro aqui. Senão, ele vai imprimir o fatorial de 2000 na tela. Deixa eu achar esse arquivo então ele está deixa eu ver se está aqui não, vou ter que criar outro shell aqui apresentação esse exemplo existe há algum tempo já está aqui no recursion, não, tail recursion python, tail recursion é aquele código que está no editor tá Então tá aí. Na verdade, ele não imprime o número fatorial, que senão fica um número muito grande para estar na tela. Ele imprime o número de dígitos do fatorial. Né? Então, o fatorial de 2000 é o número com 9.131 dígitos. Deixa eu aumentar a, a coisa aqui. Licença. Eu. Nunca lembro onde é que é isso aqui. Settings aqui. Eles mudaram esse negócio de uma versão para outra do. Né? Tá? Então, de novo, isso aqui é uma coisa que você consegue então manipular essa pilha de execução do Python, é uma coisa que tá, a mesma coisa que o Luciano estava falando, um nível além. Né? Você tem a, a, o Python ele tem tanta introspecção que ele permite você ver até o próprio caminho que o programa fez para chegar até aqui. Você pode entrar, uh, você pode estar tá numa função chamada e você vê, ah, legal, eu quero ver o stack frame, eu quero ver uh, o ambiente de variáveis da função que me chamou aqui embaixo. Eu vou usar isso para outros exemplos depois. Tá? Não é uma coisa recomendada em canto nenhum. Em nenhum lugar fala, não, usa isso que é saudável, não sei o quê. Tá? Mas o fato é que isso é bem estável, está documentado, funciona em alguns casos. Né? Não é que funciona em alguns casos. Tem casos que você realmente passa da linha. Tem uma linha que até onde está documentado no Python. E a documentação do Python é bem detalhada nisso. Ela fala, ah, isso aqui é da especificação da linguagem. Tem uma hora que ela fala, não, isso aqui é detalhe de implementação. Isso aqui você não pode usar. Tá? Alguém tinha levantado a mão? Não, é só coçando a cabeça? Tá bom. <laughs> é. uh, então, o que acontece? O, o engraçado é que esse objeto que fica na pilha de chamada, que é o stack frame do Python, é é objeto de Python. Você pode pegar ele e verificar o que tem dentro. Você pode ver as variáveis locais, as variáveis globais. Você não pode, é por conta de uma otimização, não porque não, não pudesse por, por princípio do Python. É, é, você não pode mudar as variáveis de quem chamou. Você não pode ter uma, uma variável A que tem cinco, Chama uma função, a função pode até ver a variável A e saber que ela tem 5, mas você não consegue reescrever aquela variável A. Mas e se você não conseguir reescrever, não é porque decidiram que, que era perigoso demais. Python é uma linguagem para, como que se diz? A, adultos que, que, con, a, que concordam com o que você está fazendo. Né? Você, você, tem, você teria esse poder. Esse poder só foi tirado de alguma versão do Python para trás porque é uma, a, você tinha muito. Tempo para pegar o valor de uma variável se você tivesse realmente que colocar todo esse dinamismo para acesso à variável. Então, as variáveis são acessadas de uma forma mais direta e aí você não. O, esse dicionário de variáveis aqui que você tem acesso é só uma cópia das variáveis, não, é, não são as variáveis reais. Tem tá? então, uma coisa, eu sou. Aqui de toque, tem esses papéis aqui. E aí vai derreter o projetor. Não gosto. Não, não tem, não tem ventilação em cima, só do lado. <laughs> ok? Bom. Vamos passar para outro. Esses caras. Esses dois caras já tinha mostrado antes. Tem um novo aqui. Esse é legal, né? Que é uma coisa que eu vi. Teve uma coisa aí com, com JavaScript, nessa PyCon. Né? E uma coisa aqui, que tem no jQuery, que o pessoal gosta em JavaScript, é aquela história de você poder selecionar uma série de objetos e colocar um ponto e colocar um método, e aquele método é executado para toda aquela série de objetos selecionados. tá? Uh, então, de novo, em Python, né, a gente precisou aí de 25 linhas para fazer o negócio. Ah, então, uh, são coisas que quem viu uma palestra de, de Python com JavaScript eu falei: olha, o que tem no jQuery você implementa de volta em Python em poucas linhas. Tá? Aqui está um exemplo. Isso aqui faz o quê? Ele está implementado para lista. Eu não fiz para objetos geradores, ia ficar um pouco mais complicado para geradores. Tá, deu umas 70 Mas o que, que eu faço aqui? Põe o mesmo truque, do, eu herdo da lista, então eu tenho toda a funcionalidade de uma lista de Python. Implemento o tal do getAttribute. Aqui sim eu precisei desse. Tá. Qual que é a ideia aqui? Vou mostrar funcionando, depois a gente vai entender o que isso aqui está fazendo. Eu vou importar esses caras aqui, o helper e o chain. Aí já estou nesse diretório aqui. Aqui. Então Python import, aliás, front chainer, import asterisco. Tá? Então eu tenho isso aqui agora, ó. chain. De 5 me dá um objeto que parece uma lista. Ah, perdão. Chain, range. Isso é. Meu teclado tá falhando. Tá? Então isso aqui é um objeto que parece uma lista. Tá okay? Mas eu posso fazer isso aqui com ele. Ó. Uh, transformar todo mundo em string. Assim não vai funcionar. Assim. Tá. Posso escrever assim, chain de Vou colocar quando trabalhando com os ranges porque é, porque é adequado a gente começar. Chain de 0 ou de 10 até 20. Tá? Ponto. Então é um método que tem inteiros, por exemplo, under under sub. Isso aqui então, é o, o método underunder, -under, que é o método responsável pela operação de subtração de números inteiros. Então, se eu chamar de um inteiro, esse underunder -under, sub 10, ele vai simplesmente subtrair 10 os inteiros. Né? Vou colocar 15 para começar de menos 5, fica mais visível. Está tá aí. Tá? Mesmo, então, é, ou seja, isso aqui, né, eu tô fazendo, se eu fizer isso aqui, eu estou fazendo o método sub do número 0. Legal, subtraindo 10 e 0. O que eu fiz aqui é eu tenho o um equivalente a uma lista semântica. Só que a hora que eu pego um atributo dele, o que, que eu devolvo quando eu pego o atributo? Eu vou lá naquele chainable. Quando eu pego um atributo, eu não devolvo o atributo do jeito que ele vem. Se eu pegar esse atributo aqui, devolver esse atributo, eu o atributo da lista, não do conteúdo da lista. Eu devolvo um objeto desse helper. Esse objeto helper, o que, que ele faz? Ele anota aqui. O que, que eu, eu crio? O que, que eu passo para ele? Só o nome do método. Tá, o, método, o nome do método que é chamado. Quando esse objeto tipo helper é chamado, tá, uh, inclusive está aqui. Então o helper anota os itens que ele tem. Acho que, inclusive, esse aqui é outro. Deixa eu ver uma coisa aqui. É esse mesmo, né? Eu só anoto o nome da função aqui. Então, vamos prestar atenção só aqui. Eu estou usando esse aqui. Só essa parte do if, por enquanto, que eu mostrei para vocês. Uh, quando eu faço esse call aqui do sub, essa chamada de função, então isso aqui pegou um, um objeto, né? Ele que devolve um objeto do tipo helper. Não é o atributo sub. Esse objeto helper, quando é chamado, né? Então, under, under, under é o que acontece? É uma coisa que é um método que é chamado quando a instância da sua classe é chamada. O que, que ele faz? Ele cria um outro chain, que é aquele meu wrapper de lista. Então isso aqui eu não, nem mostrei funcionando ainda. Ele percorre cada item da lista, porque quem é o self.itens? a própria lista lá. Olha, ele passa o self, que é a minha lista, né? Ele passa esse self aqui, quem que é o self? É uma lista. Então vem com o primeiro argumento aqui, o itens. Ele anota lá. Para cada elemento na lista, tá? Uh, se o nome do método for append ou pop ou iter, eu poderia colocar outros métodos aqui, o que acontece? Esses métodos aqui eu quero pegar, se alguém chamar esses métodos, eu quero pegar o método da lista, não do, do elemento lá dentro. Poderia colocar mais aqui se eu quiser esse negócio ajustado para funcionar direitinho. Tá? Uh, eu percorro, e aí de cada objeto no item, eu pego... Perdão. Ah não, aqui não, tá pra, cortou aqui, né? Eu estou vendo esse em cima, aqui eu estou vendo. Né? Então, para cada objeto aqui, eu pego do item aquele nome de função que eu vinha anotado lá, ou nada. Esse é nada, a gente não chegou nele ainda, tá. ah, E aí eu simplesmente chamo a função com ele aqui. Tá. É... Então olha que interessante, eu coloquei esse if aqui, o que acontece? Se o método não existir no inteiro, ele chama, ele, ele aceita o primeiro argumento que eu passar para essa chamada como uma função de fora do inteiro. Vamos supor que eu quero fazer o inteiro, mas eu quero transformar ele em string, em string ele transforma. Está lá dentro. Né? Melhor ainda, está vendo que retorna outro chain aqui? Então ele cria uma outra lista, aquela lista que retornava também é um chainable desses. Então olha aqui, ele faz isso aqui. Eu posso fazer um chain de range 5. Para cada elemento desse eu vou chamar o um método sub. Uh, de, vou subtrair 5. Para cada elemento desse eu vou transformar em string. Uh, e para cada elemento desse eu vou multiplicar por três. A string tem definido o mu, né? o que ela faz? Ela concatena o caractere com ele mesmo. Tá. Então, isso aqui faz até mais coisa que você faz no, no jQuery lá. Tá? Um, e eu coloquei três linhas a mais para ter essa provisão duas linhas. Só que simplesmente me preocupei em voltar um chainer. Né? E O que eu falei, esse aqui na verdade tem que processar tudo e retornar a lista de blocos. Se eu precisar fazer com o interador que faz dinamicamente, eu já estava pensando como fazer, mas demora um pouquinho mais. E tem mais um truque que eu faço aqui, que é o seguinte. Se o método não existe aqui, por exemplo, string, vamos tirar o sub, transforma em string, legal, multiplica por 3, e aí eu quero transformar inteiro de volta. Que era um número. Então, se então o 4 é virar 444. O que acontece é que. Opa! A minha string, vou chegar aqui, ele é uma string. Né? Então, a string tem o um mu, mas a string não tem o um int. Não tem o um under under int na string. Você tem o, o, o método int, o built-in int que transforma a int string inteira, mas você não tem o método under under int dentro da string. Ah, é, então eu tenho uma provisão para isso, que é aquele if que vocês viram lá. Se aquele método de no, nome de método não existir dentro do objeto, ele pega o primeiro parâmetro que eu passar aqui e chama, esse, e chama essa função. Essa função tem que existir no escopo global aqui. Né? Na verdade, é. Eu passo a função como com objeto. Então eu posso chamar qualquer nome arbitrário que não, simplesmente não pode existir com atributo dentro da String. Do it, int. Tá tá. Então, uma coisa... Ah, pessoal, Python não tem esse chain, você não pode fazer esse tipo de coisa. Né? Não dá para fazer. Eu já tinha feito antes com, só com objetos, você pode fazer. Tá. Esse, esse aqui é o único cara que não está publicado ainda. Os outros exemplos que eu mostrei para vocês, meu eu falei JS, né? Se você procurar no Bitbucket JS Bueno, tem lá o Metapython. Os outros dois já tem. Esse aqui eu vou comentar lá logo, logo. É um exemplozinho simples, é, que tem outros exemplos muito mais longos lá. Né? Eu vou passar um agora, que também é um pouco longo, e aí deve dar já o tempo da palestra. Aliás, a gente tem, já estourou sete minutos, mas é que eu comecei 20 minutos atrasado. a palestra de meia hora. Né? Então, vamos mais uns cinco minutos aí. O outro cara está publicado como produto separado, ele é até usável, tem até alguns testes, dá para usar em produção, eu mesmo não uso ainda. Mas a ideia dele é a seguinte, é uma programação assíncrona com multiprocessos de forma transparente. Tá? O Python 3.3, não lembro se não tem 3.2, implementa isso como. como, lá, né? o filters, como é que chama? Futures concurrency, uma coisa assim. Mas é um pouco burocrático usar aquilo. Aqui eu tenho Lelo. Lelo de paralelo. Tá? O que eu faço? Em outras palestras dessas eu já demonstrei um cara que era o, o, lazy, o lazy call. Em, lingu... em algumas linguagens de programação, acontece isso: você chama uma função, mas a função não é executada. Ela só vai ser executada quando você precisar do valor. Tá? Então você consegue gerar uma lista de chamadas de função, você pode filtrar essa lista depois, e aí só no fim, você vai saber se você vai usar, vai chamar. E aí você barateia um pouco o custo. Mas não barateia muito, você vai ter que chamar a função lá na frente. E o problema é que a gente tem com programação síncrona, é vai, legal, você quer abrir um URL, você quer fazer coisas, você vai, quer baixar 20 URLs na internet. 20 páginas HTML. Você tem que fazer... Uh, você quer fazer isso em paralelo. O que, que eu faço aqui? Eu tenho aqui esse Lelo, deixa eu abrir o README dele. Tá, eu simplesmente vou usar esse wrapper aqui. A única coisa que eu uso do pacote inteiro, ele tem aqui, esse aqui é um pouquinho maior, porque ele está em produção mesmo. esse paralelo aqui. Ele é um, é um decorador. O que, que eu faço? A função que é decorada com ele, ela me volta imediatamente. Não importa se ela vai demorar 20 anos ou 40 anos para voltar, ela volta imediatamente. Só que ele volta para o seu programa em execução. Só que ele abre um subprocesso do Python subprocess e executa a função do subprocess. A hora que você precisa do valor, aí ele vai parar para esperar o resultado. Se o resultado já chegou na hora que você precisar do valor, muito bom, o resultado já está na mão. Tá? Se não chegou ainda o resultado, uh, aí ele, o resultado para, você para e fica esperando o resultado. Vamos dar uma olhadinha como é que isso aqui é feito? Ou dar uma olhadinha Vou rodar ele primeiro, né? Deixa eu pegar aqui. Uh, esse cara tá. Não lembro onde ele tá. Não, deixa eu olhar no diretório. Esqueci que diretório que ele tá. Lelo. Esse cara é o módulo Python. Tá no PyPy. Se você der um is install Lelo, você tem ele. Tá naquele Python Brasil 5 mesmo. Mas ele é novo, ele é do ano passado, não é da Python Brasil 5, não. Só que eu esse diretório. As outras coisas são lá <laughs> desse tempo aí. Lelo. Tá? Então tá aqui, ele tem aqui o setup setup.py e tem o Lelo mesmo aqui, eu acho. Tá aqui. Então se eu rodar o Python daqui, mesmo sem instalar ele no virtual env, eu consigo importar ele. Então import Lelo, não, from Lelo import paralelo. E aí eu posso importar time, por exemplo, ou fazer uma função que demora, porque minha internetzinha aqui tá, tá flicking. senão não, poderia fazer com baixa no um URL, né? Vou fazer uma função paralelo que ela não faz nada, ela simplesmente, perdão, paralelo def a que que ela faz? Ela simplesmente espera cinco segundos e retorna 42. Tá? Se eu chamar o A, 42. João, não funcionou. Ficou esperando 5 segundos aí. Mas o que aconteceu? Não é que ficou esperando 5 segundos. É porque alguma coisa precisou do resultado da função. O quê? O repre dela. O interpretador Python interativo precisa chamar a representação da função, o under rap, under, para mostrar o resultado dela aqui. Tá? Não, eu não quero mais mostrar na tela o resultado do A, eu vou guardar ele dentro da variável B. Opa, estou aqui. Se eu quiser ver o B, oh, faltavam dois segundos ainda para o B. Tá? Isso aqui funciona para qualquer coisa síncrona. Né? Na verdade, o que a função paralelizada retorna tem que ser. É, serializável. Né? Ele, ele usa o multiprocessing do Python, multiprocessing do Pico lá por trás, né, para serializar a chamada. Ah, claro que alguém sempre pode fazer o um negócio usando buffer protocols e vai ter outros objetos que você pode colocar, né? E o cara do buffer protocol saiu do Google, agora fez o Cap'n Proto. que eu Estou acompanhando. Vai ficar mais rápido. Oi. <laughs> é melhor que isso ainda, na verdade. Ah, é, como é que é? colocar numa lista várias chamadas Tá. tá b b igual for blah in range dez e vamos colocar uh, um segundo intervalo em cada uma né if time.sleep 1 um or true isso aqui então vai fazer uma chamada ao A a cada segundo por 10 segundos. Né? A gente pode diminuir. Eu não sei o que acontece aí. Meu 5 está com defeito. Tá. É, não adiantou que ele quer mostrar. Ah, tá, Ele está dormindo, né? o, o time.sleep ali. Então B agora. Ah, ele vai esperar o tempo mais longo para mostrar, porque o RAP precisa do tempo mais longo. Tá. Hum... Mas é mais legal que isso. Vamos entender o código e depois eu vou mostrar que tem, eu tenho uma provisão lá para poder trabalhar com generator também. Tá, então está aqui o Lelo. Aí eu tive que usar a tal da metaclasse. O que, que é metaclasse? A metaclasse meta estava é, no nível das coisas que o Luciano estava falando, mas ele não chegou a entrar. A metaclasse, então a classe em Python é um objeto como outro qualquer. Eu consigo introspectar, consigo fazer coisas. Mas qual que é a classe de uma classe? Em geral, a classe de uma classe em Python, o que, que é isso? A classe é uma instância de um tipo de objeto. Esse tipo de objeto é o type. Agora, pessoal, agora tem que vem na mesma palestra. Né? Mais dois minutinhos então. Então, se você é de uma classe de type, você pode usar essa classe como metaclasse. E o único método que é interessa Todos os métodos que você pode imaginar para o objeto no mais Python você pode imaginar para a classe. Em geral a gente faz override do new dela para mudar o atributo. O que, que eu faço aqui? Eu já fazia num exemplo que eu tinha mais antigo. Eu simplesmente sobrescrevo todos os métodos under-under possíveis. E o que acontece? Quando o Python precisa de um valor da, do, de um objeto, ele tem que chamar um desses. Ele não, o Python não usa o objeto enquanto ele não chama um desses métodos. Então você pega um objeto, guarda em algum lugar. Esse objeto para ser usado vai ser guardado num banco de dados. Ele tem que passar o STR. Vai ser feita uma conta com ele. Ele tem que chamar o add. Vai ser feita uma divisão. Tem que chamar o div. Então, o, o valor só é usado quando o Python chama esses métodos. O que, que esses métodos fazem? Esse método só chama um getattr, um um getvalue e lá em cima, esse get getvalue, então ele usa o mecanismo do multiprocessing do Python para pegar o objeto de uma query do outro processo. Então, a hora que eu chamo o método eu disparo o subprocessing, disparo a chamada da função num processo paralelo, que isso já tem no Python 2.7 também, inclusive aqui é Python 2.7. Esse cara funciona em Python 2.7, Python 3. 3.2, 3.3, 2.7 e PyPy. pai. Uh, e aí, a hora que eu tento usar o método, imprimir na tela, ou fazer a conta contra o número, ele vai chamar o método aqui. A hora que ele chama o método, ele faz isso aqui. esse call wrapper aqui. Aqui, essa property value. Ela vê se o objeto já tem um atributo computed. Já tem um atributo computed. Ele pega o value... E se a gente pega o real value que está lá guardado lá dentro? Se não tem o atributo computed, ele pega o real value. O real value é a chamada de função que espera, que espera o resultado final no outro processo. Tá? Esse cara aqui está pronto para instanciar. Então, pessoal, acho que dá tempo de uma pergunta ainda, não dá tempo, a gente estourou todos os tempos. Mas... Se a gente continua. Esse lelo aqui está... Esse lelo está pronto para instalar no PyPy. Tá Perguntas, exemplos? Vamos lá. Já viu aquele cara que removeu o self modificando o bytecode? Eu já fiz, não lembro se foi removendo ou modificando o bytecode. Já fiz? Ou se o cara uhum. A do self modificando o bytecode. Eu já fiz, já fiz. É, é o Venek. Ele mostrou por que não era legal remover o self. Inclusive, esse é o Zen do Python, na verdade. A hora que você descobre o porquê do self... pode ir ligando. O, a hora que você descobre o porquê do self é a hora que. que, que é igual o new no Matrix, é onde você vê aqueles colunas de código. <laughs> é, eu já te consegui tirar o self sem precisar aquilo, mudando o atributo globals da função em tempo de execução. Com um, um, um cara, um decorador de classe que mudava cada classe, cada, cada método da classe para ver um global onde a variável self estava definida, apontando para o objeto. Dá para fazer sem mudar o bytecode. Né? E o do ele muda o bytecode. Tá? Então, só vou deixar meu e-mail para quem não tem. Vocês podem escrever para o JS Bueno, simplesconsultoria.com.br. Ok? E eu estou por aí, tenho umas palestras de lâmpago ainda hoje. E é coisa. Obrigado.